Salve galera, o negócio é o seguinte: chuva deu uma trégua e deu uma vontade de cantar uma musiquinha pra dar uma animadinha em vocês, ficar rindo do trouxa que é do malucão aqui, certo? Então lá vai então a musiquinha pra rapaziada. Eu tô na BR, ó, pode ver que eu tô nas entregas, valeu? É o seguinte, eu vou cantar então, hein? Vou cantar então, hein? Vai lá então. Não tenho carro, só tenho moto e o resto não me interessa. Só sei que eu tô tô nas entregas. Oh, de novo. Tô nas entregas. Isso! Vamos que vamos, valeu!